A cave in Mount Hira is the location where the Prophet Muhammad, peace be upon him, received his first revelation from Allah subhanahu wa ta'ala through the angel Gabriel. As pessoas estão a tentar ver como é que era. É um lugar histórico. Andou isto tudo, sem estrada, sem nada. Veio aqui receber o Ikram.